Bom, bom dia a todos vocês. Hoje de manhã nós temos aqui esse momento especial. Desde julho, a classe que funciona aqui vai tratar de alguns temas especiais. E hoje nós temos esse privilégio, essa alegria de ter aqui o pastor Gabriel é, Neubach e a sua esposa Kelly. Eles. É, são irmãos nossos que Deus está chamando e encaminhando como missionários. Então, eles estão aqui para compartilhar conosco sobre esse chamado e a forma como Deus está agindo na vida deles. O que também tem a ver conosco, porque nós também somos chamados e. Também Deus está tratando conosco. Então, mais uma vez, o Pastor Gabriel pregou agora há pouco para nós no culto da manhã, e nós estamos felizes em ter vocês dois aqui conosco nessa manhã. Então, sejam bem-vindos e fiquem à vontade. Bom dia, meus irmãos. Mais uma vez, é, esse momento é um momento um, um pouco diferente, que é um momento de aula. Então eu convido você a participar. Se você tiver alguma dúvida, alguma coisa, se pode ponderar, algum acréscimo, vai ser uma alegria. Pois não. É importante, se alguém tiver uma pergunta, eu levo o microfone, porque aí Aham. quem está acompanhando pode, pronto, pode participar. Tá? Então, se você tiver uma pergunta, leva, leva, levanta a mão que o irmão vai conversar com vocês. O meu objetivo nesse, nesse momento da manhã é trazer um, um panorama mais geral do desafio missionário a gente tem no continente europeu. Eu vi que vocês apoiam, são parceiros do Ministério do Reverendo Carlos de Alpino, né? O Carlos de Alpino que está na Espanha, na verdade ele coordena a Base Europa. E a gente brinca que ele vai ser o nosso chefe lá, né? Que a gente vai trabalhar dentro da equipe dele. Então isso é algo que vai ser bom até para vocês já entenderem um pouco é, do desafio missionário que se tem ali. Por que, é que eu falo isso? Porque venhamos e convenhamos. Você está sentado aí no banco, está caladinho, aí você ouve uma pessoa falar que vai no nosso caso, às vezes nem tanto, né? que a gente tem para a Romênia, já é quase Euroásia. Mas se você vê falar que uma pessoa está indo fazer missões na Europa, você fica com aquela dúvida no coração. Você ah, fala rapaz, eu acho que esse cara está querendo ir lá para o velho continente para ter uma vida melhor tal. Na verdade, você pode não falar isso, mas passou na sua cabeça, venhamos e convenhamos. Mas o que é o meu desafio aqui? O meu desafio é tentar mostrar para vocês o quão desafiador é o Ministério Transcultural. No velho continente. E para isso a gente vai ter quatro etapas. Talvez a gente só dê para chegar na terceira, mas se só chegar na terceira também é válido. A primeira etapa vai ser uma etapa histórica. Né? Eu vou falar um pouco sobre a construção histórica do continente europeu, como se deu o cristianismo na Europa, como isso se desenrolou. Então, o primeiro quadro é um quadro histórico, até chegar ao atual. O segundo momento é como essa história gerou o atual desafio missionário. Do continente europeu. Ou seja, como teve essa história, nós temos o atual quadro missionário, que é esse, Desafios Missionários. E no terceiro momento, eu vou conversar com vocês sobre o que nós, enquanto Igreja presbiteriana do Brasil, temos feito no que tange a obra missionária no continente europeu. E se der tempo, aí eu fecho com um, uma razão bíblica de se fazer missões no livro de Romanos. Né? Normalmente eu faço isso para ter um momento bíblico mesmo, é como a gente teve. A mensagem, se não chegar, você já foi nutrido dessa parte. Então vamos lá, gente. Primeira parte da nossa conversa, deixa eu ligar aqui. O é... doutor Samuel Escobar, que foi um dos teólogos do movimento Lausanne, ele escreveu um artigo chamado eu Europa em Três Tempos, onde ele vai analisar aquilo que ele chama de. É... Aquilo que ele vai chamar de Europa pré-cristã, Europa cristã e Europa pós-cristã. Então, essa primeira parte histórica, eu vou me fazer uso um pouco do artigo do Samuel Escobar, chamado Europa em Três Tempos. Se você colocar na internet, você acha. E também um pouco de outras literaturas que a gente tem acesso. Gente, é, vamos lá, primeiro para a Bíblia. O cristianismo ele não surge na Europa, ele surge na Palestina. Com Cristo, seus discípulos, mas é interessante notar que no próprio livro de Atos, o anseio pela a Europa já estava presente. A gente vê, por exemplo, Paulo, o grande sonho de Paulo é chegar na Espanha, é iniciar um trabalho na Espanha. Paulo é preso em Roma, Roma já é a capital do império, é Europa Ocidental. Então, assim, a, a, a presença cristã ela almeja chegar na Europa desde os primórdios. Mas vamos voltar para o início. O início é o seguinte: o cristianismo surge na Palestina com Cristo e seus discípulos. Após a morte de Cristo, seus discípulos dão continuidade à sua obra. E no momento inicial, o Estado não persegue os cristãos, mas os judeus perseguem os cristãos. Então a primeira perseguição é uma perseguição religiosa por conta do judaísmo. Né? Por que o Estado não perseguia? O Estado não perseguia? Porque na concepção do Estado, os cristãos eram uma seita judaica. Como o judaísmo era uma religião lícita, eles não precisavam, é, vamos dizer assim, é, oficialmente perseguir os cristãos. Então, inicialmente, fazendo no livro de Atos, a gente vê uma perseguição mais por conta dos judeus. A gente vê Saulo, a gente vê inúmeras é, perseguições por conta do judaísmo. Mas a partir que a, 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 as, as décadas vão passando, chega-se a década de 70, 80, 90 e o judaísmo se distingue claramente do cristianismo. E o Estado passa a olhar para o cristianismo não mais como uma religião lista, mas como uma religião ilícita. Então aquela perseguição que era religiosa passa a ser uma perseguição estatal. A gente tem Nero, Domiciano, vários imperadores que cruelmente atacam os cristãos, perseguem os cristãos, ao ponto de um historiador cristão chamado Justo Gonzales, narrar os primeiros séculos da história do cristianismo com o um título chamado A Era dos Mártires. Um dos pais da igreja, o Tertuliano, disse, olha, o sangue dos mártires era a semente da igreja, ou seja, quanto mais perseguia, mais a igreja aquecia. Mas o fato é que, inicialmente, a igreja foi tremendamente perseguida por conta do, primeiro, do judaísmo, depois por conta do Estado, e... Só que conhece aquele ditado que quando a gente não pode ir contra eles a gente se junta a eles? Isso é muito verdade na história da Igreja. O que, é que aconteceu? Eles perseguiam a Igreja crescia. Eles perseguiam a Igreja crescia. Eles perseguiam a Igreja crescia. A Igreja se tornou muito grande. Então, ou Roma abarcava o cristianismo ou Roma perdia para o cristianismo. Então, é, com um imperador chamado Constantino que diz ter tido um sonho no qual ele venceria uma batalha por conta de Cristo, da cruz, e ele venceu a batalha, e ele aparentemente, eu não sou Espírito Santo para julgar, há um grande debate na história se isso foi verdadeiro ou não, mas o fato que ele se diz convertido, e a partir do Édito de Milão, de 1321, ele torna o cristianismo religião lícita. Muitas vezes a gente ouve falar que o Édito de Milão torna a religião cristã a religião oficial do Estado. Não, isso acontece em 381 com Teodósio I, mas se torna um culto, pode se cultuar publicamente desde Constantino. Ou seja, algo que era ilícito e perseguido passa a ser oficial. Esse é o primeiro momento. Então vai para o segundo momento, que é a Europa cristã, que é mais de mil anos de história, gente. É muito tempo. Aquilo que a gente compreende como baixa Idade Média, Alta Idade Média. E esse é o grande legado na mente do europeu no que tange ao cristianismo. Quando o senhor falar cristianismo, eles vão lembrar desses mil anos de história, porque foi a maior presença cristã naquele continente. Mas qual é o problema dessa presença cristã? Então vamos lá. Primeiramente, era um cristianismo baseado em falsas conversões. Gente, conversão é algo individual ou coletivo? É algo individual. Quantos aqui têm parentes que não são crentes? Eu tenho. Mas se fosse na antiguidade, você fosse o cabeça da família, você se converteu, todo mundo se convertia. E lá era mais ousado ainda. Vou dar um exemplo. O rei Franco, chamado Clovis tem um momento em que ele se converte, lá por volta do quinto século, e assim, depois que ele se converte, todo o império dele se converte junto. Isso é verdade? Não. Mas para eles eram. Ou seja... O cristianismo cresce numericamente, mas baseado em falsas conversões. O que era o segundo problema. Se tem falsos convertidos, a moralidade do clero vai lá para baixo. Por quê? Porque as pessoas que chegam ao ministério chegam sem vocação, sem chamado, chegam, às vezes, sem nem serem convertidos. Então, gente, a Idade Média é marcada por vários escândalos de moralidade. Né? Existe uma história bem famosa. Até de que, por exemplo, não sei se vocês souberam, mas na Idade Média existiu, chegou a existir uma papisa que teve filho durante uma procissão da Idade Média. É muito comum, quantos de vocês já leram ou já viram o um livro do essa de Queiroz chamado em Nome, em Nome da Rosa? Já viram o filme, lembra? Fala da história de um mosteiro na Idade Média. E é muito comum, do lado de todo o mosteiro da Idade Média, ter um cemitério de fetos. Por quê? Porque os padres tinham um relacionamento ilícito tanto com as freiras quanto com quem estava fora e acabava tendo que tirar, abortar. Então, assim, teve uma, uma falsa, baseado basicamente em falsas conversões, a grande baixa moralidade do clero. Eu não estou dizendo que não tinha crente nesse período, que não tinha servo de Deus nesse período, que é um outro problema nosso. Né? Às vezes a gente pensa que tinha crente nos três primeiros séculos e depois da Reforma. Não. Tinha homens fiéis a Deus nesse período da história, só que a maioria era isso. Outra questão é que a expansão do cristianismo nessa época foi baseada na força e não na evangelização. Me dá um exemplo da, da presença cristã e da expansão cristã na Idade Média baseada na força. Vocês lembram? Tem filme, tem tudo sobre isso. O movimento das, das Cruzadas. Para a gente, falar de cruzada é algo que você viu no colégio há muito tempo atrás, você não dá nem, nem muito valor. Né? Mas para o europeu, a cru, as cruzadas são a marca da opressão cristã na história. Vocês mataram. Vocês derramaram sangue em nome da fé de vocês. Isso é tão forte, gente, que, por exemplo, é, Francisco de Assis tenta promover uma mudança nisso ele é um, ele é o primeiro a tentar evangelizar sem ser pela força ele é levado aos islâmicos tal então tem tem várias contrapropostas nesse período mas o grande a grande ideia é o seguinte vamos conquistar pela força e não pela evangelização e um outro grande marca desse período é a forte interferência da religião no estado Gente, nesse período da história, qual era o sistema econômico vigente? Era o feudalismo. O que é feudalismo? Alguém lembra aí? Está difícil, né? Faz tempo, né? Tem alguém aí da área de humanos, professor de história. Um dia eu fui falar na igreja, tinha um professor da universidade, professor de história. E foi bom demais, ele ajudava. Vamos lá. Feudalismo é um sistema econômico baseado na terra. Quem tem terra tem poder. E quem é que tinha mais terra? A? Igreja. Então, quem tinha mais poder? A igreja. Isso ficou tão forte na Idade Média que uma das grandes brigas existentes, ficou conhecida como a querela das investiduras, que era a discussão sobre quem ordena quem. Se o governante civil é quem ordena e dá autoridade ao governo religioso, ou se é o governo religioso que dava autoridade ao governo civil. E, inúmeras vezes, quem, quem ganhava esse, essa quebra de braço era a igreja. Ao ponto de, por exemplo, um dos grandes imperadores, o Carlos Magno, o Carlos Magno não queria ser coroado pela igreja. Mas não teve jeito, ele foi numa missa no dia 25 de dezembro, o Papa foi esperto. Ele estava lá na frente, o Papa pegou a coroa e meteu na cabeça dele. E declarou ele imperador do Sacro Império Germânico. Ele se revoltou porque disse que não queria ser coroado pelo Papa. Por quê? Porque quem ordena pressupõe-se ter uma autoridade maior do que aquele que é ordenado, não é? Isso acontece na, na minha ordenação, por exemplo, pastores impuseram a mão sobre mim e a ideia de que eles tinham autoridade para isso, não é? Então, quando o Papa ordenava, ou consagrava, ou coroava um monarca, o que é que a igreja estava dizendo na Idade Média? Quem manda é a gente. Então, houve uma íntima relação entre a igreja e o Estado, e isso ficou bem complicado no período da Idade Média. A Europa cristã ainda conta com uma presença é, do protestantismo. O que, é que aconteceu? Toda essa cena fez com que os reformadores levassem a igreja a uma proposta de reforma. Fez Martinho Lutero, em 1517, promulgar a reforma protestante. Isso foi se desenvolvendo, só que o que a gente às vezes esquece é que isso foi pontual em, em alguns países. A gente pensa assim, ah, Lutero colou 95 teses na. Porta da Catedral de Wittenberg, primeiro a gente pensa que é 20, 95 teses de doutorado, né? Se você for ler, são 95 frasezinhas, algumas a gente nem concorda tanto hoje em dia, mas, mas ele. E a gente pensa que naquele momento a Europa toda ficou protestante. Não, gente. Foi algo muito devagar e peculiar em alguns países. Os países baixos, né? Holanda, Suíça, Bélgica, tiveram uma presença protestante, a Alemanha. O, o, o norte da Alemanha teve uma presença protestante, em alguns momentos a França teve uma presença protestante, mas a maioria, por exemplo, do sul da Europa e dos países nórdicos, continuaram católicos. Continuaram católicos. Ou seja, não muda de uma hora para outra com o protestantismo. Tem países, por exemplo, a Península Ibérica, que são que países estão na Península Ibérica? Portugal e. Espanha. Né? Aí a gente precisa saber que foi eles que vieram até a gente. Né? Portugal e Espanha. Portugal e Espanha chegaram em algum momento da sua história serem protestantes majoritariamente? Nunca. Nunca. O Delpino trabalha na Espanha e é um dos lugares mais difíceis que existe, gente, para evangelizar. Tem um missionário que veio conversar com a gente, na época que a gente estava para decidir o campo, o Fábio, que está em Madrid. E o Fábio virou para mim, o Fábio foi missionário na Sibéria. sabe que é a Sibéria? É o norte da Rússia, onde até o vento congela. E o, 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 o Fábio virou para mim e fez assim: Gabriel, Madrid é o lugar mais difícil onde eu exerci um ministério na minha vida. Os, os espanhóis não querem saber de Deus e os que querem não largam o catolicismo nem, nem que Deus mande, ele não larga por tradição histórica. Então, gente, essa é a grande Europa cristã. Mas o que aconteceu? Veio a reforma protestante. Só que, é, com o passar dos anos, a Europa foi se distanciando do, é, do ideal cristão de mundo. Isso acontece inicialmente com o Renascimento, que foi positivo para o cristianismo, porque trouxe à volta a volta à leitura da Bíblia nas línguas originais e foi um dos motivadores da reforma protestante. Mas o Renascimento coloca o homem como a medida explicativa de todas as coisas. Eu estava lendo um livro esse tempo aí, eu tenho mania de ler uns livros assim meio nada a ver, viu gente? Eu olho, eu chego assim na, na livraria, eu gosto muito de ler, eu pego um livro que eu vou com a cara, eu, eu vou e leio. Né? Eu estava lendo um livro sobre aquela figura do Leonardo da Vinci, chamado Homem Vitruviano. Sabe aquela figura que tem um homem de braços abertos assim e tal? E o autor analisando de como aquela figura... Representa o ideal renascentista de mundo, porque o círculo e o quadrado são as razões explicativas do cosmos e quem é que está no centro de tudo? É o, o homem. Se você pega a arte medieval, a arte medieval é focada em quem? Em Deus. Por mais distorcida que seja a arte medieval, é focada em Deus. A arte renascentista e moderna é focada em quem? Inicialmente do um homem, e depois vai se tornando algo tão fluido com a pós-modernidade, né, que uma pessoa jogar uma lata de tinta numa, numa tela, se você tiver nome, vai ser arte. Né? É, o cubismo, e mais para frente vai acontecendo. Então, gente, teve o Renascimento. O Renascimento foi mais é, cultural e artístico. De uma maneira acadêmica, teve o iluminismo. O iluminismo é uma filosofia do século XVII, XVIII, né, que traz consigo a ideia do racionalismo que é uma mudança na maneira de pensar medieval. O medieval pensava tendo Deus como a razão de se pensar. O moderno tem a razão como o centro do seu pensar, então muda. Por isso que com o racionalismo e com o iluminismo vem, por exemplo, o fato de que o homem tenta explicar tudo racionalmente, tudo logicamente. Dentro da nossa fé, dentro da, da, da teologia, isso traz a teologia liberal, por exemplo, que diz o quê? Ah, Jesus ressuscitou. Ressuscitou não é explicado logicamente, então a gente tira isso da Bíblia. Nascimento virginal não é explicado pela lógica, então a gente tira isso da Bíblia. Isso é muito forte na Europa e o que desencadeia no atual quadro de secularismo ou seja, é uma, uma espiritualidade difusa. Eu creio sem pertencer, essa é uma frase bem famosa. Eu creio mas não pertenço. crer em várias coisas. O ateísmo tem crescido absurdamente na Europa e tudo isso gerou um atual quadro de desafio missionário. Vocês tinham alguma dúvida sobre esse período histórico? Normalmente nesse período histórico o pessoal fala, fala que eu engato a quinta e vamos embora, mas é porque eu tenho que passar. No final faz sentido, né? Quando eu chego no final, você entendeu mais ou menos o que eu quis falar. Mas vamos lá. Os desafios missionários consequentes dessa história. Primeiramente, o europeu entende o cristianismo como algo ultrapassado, principalmente se é um latino-americano que está indo pregar ele. Pensa no Gabriel latino-americano indo pregar na península ibérica, o berço na cabeça deles, da nossa civilização latino-americana. E eu dizendo, olha, eu quero falar de Cristo para vocês. Eles vão virar para mim e falar, ó, oh, Gabriel, quer dizer tu está uns 500 anos atrasado. Porque a gente, já, a gente já passou por tudo isso. Vocês vão passar também, a gente já passou por tudo isso já viu que não deu certo. A gente é superior a isso. Então, para o europeu, o cristianismo é algo ultrapassado. Eu não sei quantos de vocês já tiveram a oportunidade de ir na Europa aqui, levanta a mão. Vocês, dificilmente, vocês principalmente se estão nos, nos roteiros turísticos, vocês quase não veem igrejas protestantes lá. Estou correto? Você passando lá nas avenidas principais, você vê a igreja? Você não vê. Por quê? Porque o cristianismo se tornou algo ultrapassado. Nos países de tradição católica, o cristianismo está morto dentro de uma estrutura religiosa quase medieval. Gente, Espanha, deixa eu dar exemplo da Espanha Tem um missionário nosso, o seu que estava em Dom Benito. Hoje ele está em Pau Euva, mas ele estava em Dom Benito. Dom Benito é uma região do coração da Espanha. E, gente, por exemplo, tem festivais lá que as pessoas da cidade andam do, no meio da cidade com, aqueles bu, com aquelas, aquelas vestiduras é, medievais, com instrumentos de tortura amarrados na perna, com chicotes nas costas. Aquilo que a gente pensa que só existe em filme, existe em alguns países de tradição católica na Europa. Ou seja, são países que ser católico é ser por exemplo, para o espanhol ser católico, é ser espanhol. Então, se eu deixo de ser católico, eu deixo de ser o que eu sou. Por isso que ele não toca, troca de fé, não troca de religião. Não é nem porque é, porque é ser, é pertencer a algo. Aí você pode estar pensando, ah, pastor. Mas tem os países de tradição protestante. Mas vamos para de tradição protestante. Normalmente, os países de tradição protestante impera o liberalismo ou o nominalismo teológico. Vamos lá primeiro para o nominalismo. Eu gosto sempre de contar uma historinha do Delpino, do missionário de vocês aqui. O Delpino conta a história de que uma, uma das filhas dela, na época do colégio, trouxe um amigo para estudar em casa lá, e ela estava estudando, e o menino era alemão. E o Delpino começou a conversar com ele. Conversa vai, conversa vem, entrou história, entrou história da igreja, entrou em reforma protestante, chegou em Martinho Lutero. Quando chegou em Martinho Lutero, o menino virou para o Delpino e disse assim: Delpino. Que interessante, o nome desse homem parece o nome da igreja que minha mãe vai. E para o um senso, todo alemão é luterano, não é? E luterano é protestante, tirando o fato de que o próprio luteranismo está embebecido do liberalismo teológico de uma maneira muito clara ao longo da história. Mas tirando até isso, ele nem sabe o que é ser luterano, está entendendo? Do mesmo jeito, tem católico no Brasil que nunca pisou numa missa? Tem concorda comigo? Na verdade, pisou para ser batizado quando era criança, porque senão ele era pagão. Depois daquele dia, nunca mais fez nada. Mas ele diz para todo mundo que ele é católico. Isso acontece nos países de tradição protestante também, gente. Nominalismo e liberalismo teológico. Igrejas históricas extremamente liberais. Deixa eu dar um exemplo: Igreja Reformada Francesa, igreja que remonta a Calvino, hoje. Nós não fazemos parceria com essa igreja, em termos de IPB. Por quê? Porque é uma igreja extremamente liberal, uma igreja que não crê na Bíblia, não crê na ressurreição, uma igreja que não crê mais nos pilares da fé. Aconteceu com a igreja que nos plantou, não está na Europa, mas a PSI USA está tá nesse molde. Só para vocês terem ideia, na Romênia é para ter uma igreja reformada, mas se você entra na, no site da igreja reformada romena, você vai ver o pastor presidente da denominação aqui abraçando o líder judeu, o líder ortodoxo, o líder muçulmano e o líder todo mundo junto dizendo que tem que cooperar pelo bem da sociedade, rumo a, ao ser humano, que é não sei o quê. Conversa do liberal. Então, gente, até países de tradição protestante precisam ter nossa atenção. Por exemplo, um país que foi muito protestante há pouco tempo, a Holanda. Que nós temos algumas parcerias com a Igreja Reformada Holandesa, que é uma igreja séria, mas a Holanda é um país extremamente promíscuo. A Holanda, gente, tem lei que permite o indivíduo fazer sexo em praça pública desde que não faça barulho, depois das 10 da noite. É, a gente pensa só na questão da, da droga, né, que lá também é extremamente liberado. Mas só para vocês terem ideia, em um país que teve um primeiro-ministro reformado a... Dois séculos, nem isso. O Abraham Kuyper foi menos de dois, dois séculos. Então, gente, os países de tradição protestante imperam o nominalismo e o liberalismo. Outra coisa, aumento da presença muçulmana. Eu não sou terrorista nesse ponto. Né? Tem missionário que vai falar nisso e faz. Ah, daqui a 15 anos a Europa vai ser. Não faz conta exponencial, não. Mas o fato é: a maioria dos países europeus impera quase que uma pirâmide etária inversa, ou seja, os casais não querem ter filhos. Isso é fato. Os casais não querem ter filhos. E outra coisa que é fato, o muçulmano tem sete filhos, oito filhos, dez filhos. E outra coisa que é fato, o indivíduo que tem a mente ocidental, tem o filho, e tem aquela visão de, ah, deixa ele escolher a fé que ele quer, deixa ele crescer, aprender, ver. O muçulmano não é assim, não. Você é isso e você vai ser isso. Eu vou incutir na sua mente que você vai ser isso o que acontece, gente. Você anda no centro de Londres hoje, você vai ver gente com burca fechada. Fechada, completamente fechada. No centro de Londres. Lá onde a gente trabalha, no leste europeu, tem três países de maioria muçulmana na né? Europa: Bósnia, a gente vai falar daqui a pouco. Bósnia, Kosovo e Albânia. Ali tá, a, a gente está na pontinha, né? a Turquia está aqui, já é, o, é a entrada da, do, do Oriente Médio aqui. Ó. Então, eles estão tendo um, um avanço de fato muito grande lá. Outra questão é a extrema dificuldade religiosa e social do leste europeu. É a Europa do leste é outra Europa. Não sei quem já teve a oportunidade de viajar para o leste europeu. Alguém já teve aqui? Já diminuiu, né? Foi para a Europa? Foi. Foi para o leste? Não. Foi para. Pra... Itália, Espanha, Portugal, vamos, foi para a Romênia, Hungria, Albânia, Kosovo. vamos, baixou a mão já. Por quê? Porque é uma outra realidade, é uma realidade extremamente mais pobre, por exemplo, a Romênia é um país mais pobre que o Brasil. A Romênia é o país mais pobre da União Europeia, para vocês terem ideia. E fora da União Europeia que está ali no leste, tem países muito pobres, Macedônia, Albânia, são países com extrema dificuldade religiosa e social. Se eu dar alguns exemplos aqui, por exemplo, na França, o número de franceses que se declaravam cristãos baixou de 80% no ano de 1990 para 51% no ano de 2007. Ou seja, em 17 anos houve uma queda de 29% no número de cristãos na França. Gente, isso é uma queda vertiginosa em termos estatísticos. Outra coisa interessante quando perguntado se a religião ocupa um lugar importante na sua vida, apenas 21% dos europeus respondem essa pergunta afirmativamente. Pensa numa coisa. Se você perguntar para o seu vizinho, que nunca foi numa igreja, se acha a religião algo importante, ele vai dizer o quê? Eu acho. Ah, não, eu creio em Deus. Não, não. Eu creio em Deus. Não é aquela história? Lá, se perguntar para o europeu, ah, se acha que a espiritualidade, a fé, a religião é algo importante? Não não acho. Apenas 21% deles respondem afirmativamente, falando. E essa região aqui é uma região extremamente complicada que é a região que a gente vai trabalhar, os Balcãs. É uma região do leste europeu que vai da Albânia até a Romênia, passando pela Croácia, Eslovênia, e indo embaixo até Grécia, Chipre, e esses países estão depois... Não tem a Itália? A Itália chegou em algo que a gente conhece, né? Depois da Botinha, passou para o lado de Irá, é a região dos bálcãs Olha o número de protestantes percentualmente nessa região. um Albânia, 1% de protestantes. País de maioria muçulmana, no leste europeu. Bósnia e Herzegovina, né? A gente lembra da Copa, né? A Bósnia veio para a Copa. Perdeu as três, mas veio para a Copa. A Bósnia tem 0%. 3 de protestantes, conversando com um missionário, não nosso, da PMT, mas de outra denominação, que estava na Bósnia, ele estima-se que na Bósnia toda, exista 450 crentes. 450 crentes. Eu não sei quantos membros essa igreja tem, mas se juntar três, duas igrejas dessa que já dá mais crentes do que toda a Bósnia junto. E é um país que viveu guerra recentemente. Lembra de Sarajevo? Sarajevo é a capital da Bósnia. Teve guerra, por quê? Porque os croatas são católicos, os sérvios são ortodoxos, e os bósnios são muçulmanos. Coloca os três para morar no mesmo país. Aí dá confusão. Bulgária, 1,3%. Grécia, 0,8%. Às vezes você ouve falar, ah, um missionário está querendo ir para a Grécia, você pensa naquele mar, né? lindo, você fala, esse cara está querendo pegar onda lá na Grécia, 0,8%. Macedônia, lembra de Paulo? Passa a Macedônia e ajuda-nos, 0,1% de protestantes. Montenegro, todos esses países eram ex-repúblicas soviéticas, viu gente? Montenegro, 0,1%. Existem três igrejas evangélicas em todo Montenegro. Todo Montenegro, três igrejas evangélicas. Sérvia, 0,35. Croácia, 0,6. Romênia tem mais um pouquinho, 4,2. Eslovênia, 0,5. Kosovo, outro país de maioria muçulmana. 99% da população do Kosovo é muçulmana. Lembra da Guerra do Kosovo? Foi a última guerra que teve no mundo, assim. Depois, antes da do Iraque, a guerra ali por causa do leste europeu, foi a Guerra do Kosovo. Hoje, Kosovo ainda não tem nem, nem governo próprio, ainda é a ONU que governa o Kosovo. 99% de muçulmanos, no coração do leste europeu. Então, gente, o desafio é muito grande. O desafio é muito, muito grande mesmo. Vou dar três exemplos aqui que tipificam três realidades. Primeira delas, voltar aqui para. Albânia. Albânia, dados afirmam que 48 48,8% se declaram cristãos, declaram islâmicos, e 25,4% cristãos é a presença protestante. Desses 25%, é apenas 1%. A gente tem na, na Albânia duas famílias missionárias, uma está chegando lá agora, e tá para ter mais uma, o Elder, que está lá. Um país extremamente carente do evangelho. Né? A gente tem uma fundação lá que trabalha naquele país. Esse país impera a vingança de sangue, Sei quando vocês já ouviram falar disso no Tanja, ao mundo muçulmano, é aquela coisa que você tem alguma coisa, você vai lá e mata mesmo, e isso é judicialmente aplicável e toda essa complicação por motivos religiosos. No continente europeu, gente, um país de maioria muçulmana. Romênia, um país de maioria ortodoxa, né? Esse dado 6,5 está é 4,2, e dentre estes ainda tem Teixeira de Jeová, Adventista, Irmão de Oração, Igreja Liberal. Tudo isso faz esse número diminuir muito ainda. E, a, e o ortodoxismo tem algumas diferenças para o catolicismo. Né? De onde é que surge o ortodoxismo? No ano de 1054, há um cisma entre a Igreja Oriental e a Igreja Ocidental. A Igreja Ocidental fica como sede em Roma e tendo o Papa como seu expoente. E a Igreja Oriental... Tem por sede Constantinopla, tem um patriarca como seu expoente. Dentro do ortodoxismo, existem ramificações. O ortodoxismo grego, o russo, que é o mais famoso, o romeno. E o ortodoxismo, gente, é uma religião que é mais opressora em alguns desses países. Por exemplo, as mulheres usam véu nas igrejas, véus escuros, tem que ser véus pretos. É, é, eu falei já do lance do Notebanco: né? só quem senta é o, o, o patriarca. Lá na frente, só eu que estaria sentado, todo mundo estaria em pé aí, durante três horas. Não tem imagem dentro, mas tem fora. Eles tinham uns lances interessantes assim, mas é uma religião extremamente opressora. E ser romeno é ser ortodoxo. Portanto, é muito difícil a conversão do romeno, porque ele está extremamente ligado à sua religião. O outro, Espanha. Agora eu quero fazer um desafio para vocês. Quantos por cento de protestantes vocês acham que tem na Espanha? Vamos lá, chuta alguém aí. Quanto? Vamos lá, vamos, vamos chutando. Meio por cento. Meio por cento. Vamos, alguém chuta mais. Um por cento. Né? Depois do quadro terrível, vocês já estão chutando mais para baixo. Né? Antes da palestra, vocês diriam os 20 e tal. 0.8. De protestantes. 0,8%. E está tendo um crescimento vertiginoso do ateísmo na Espanha. 21% da população se declara ateu. É na Espanha que tem aqueles é, ônibus que passa com propaganda: Deus não existe. É, tem propaganda do ateísmo na Espanha. Estava conversando com um menino lá em, em Pinheiros ontem e ele estava dizendo que foi passou uma, uma empresa conseguiu direitos para fazer isso aqui em São Paulo no metrô no metrô de São Paulo vai começar a ter propaganda no metrô de São Paulo é, sobre o ateísmo como uma opção religiosa você não crê em Deus não crê em nada então gente temos grandes desafios grandes desafios antes de passar para essa questão do que nós temos feito atualmente eu gostaria de perguntar uma coisa para vocês antes dessa palestra vocês tinham ideia de que era tão alarmante assim a realidade missionária no continente europeu? Ou vocês pensavam que era melhor? Vocês pensavam que era melhor, né? Pois não, o microfone ali, que eu acho que o irmão quer perguntar. E eu quero beber. Água. <laughs> Duas colocações, pastor. A primeira, de trás para frente, é... o Evangelho na Europa, tanto na Europa Ocidental quanto uhum. Oriental, chegou a este ponto que o pastor está colocando por causa do ostracismo das próprias igrejas e dos crentes lá. Uhum. Porque, como foi o berço do Evangelho, né, você tinha... É... Depois da reforma protestante, do movimento calvinista, dos movimentos reformistas, tanto na Europa quanto na Holanda, na Suíça, você tinha muitas igrejas muito grandes, muito fortes, igrejas enormes. Só que, por causa do, como o irmão colocou, historicamente colocando, o racionalismo né, e todos... Os cristãos perderam o fervor evangélico. Uhum. E... Quando os países europeus do, da Península Ibérica vieram para a Nova Europa, né, ou a Nova América, eles vieram com esse fervor evangélico. Vieram evangelizar a, a, a Nova América, evangelizar a, os continentes descobertos e esqueceram da própria lição de casa. Não fizeram a lição de casa, não trabalharam na sua própria casa. Né? Você tem Spurgeon, você tem homens maravilhosos que eram grandes pregadores, você tem é, é, pessoas que eram temidos até pelo império, por causa da sua né, a boca de João ouro, né? é, João Crisóstomo. Só que dentro da igreja local as pessoas começaram a se acomodar. Em anunciar o evangelho para os uhum. seus contemporâneos. Uhum. E como lá da, da Europa Oriental, eles vinham para a Europa Oriental, que era mais rica, eles traziam as suas religiões, que eram muito fortes. E aí as igrejas iam colocando essas pessoas de lado, até por causa do preconceito. Uhum. E aí o islamismo começou a crescer do jeito que cresceu. E um outro problema é porque também, dentro da, da mentalidade europeia, a religião sempre foi o motivo de todas as guerras, uhum. por causa do discurso da Primeira Guerra uhum. Mundial e do discurso de Hitler. Quem matou Jesus foi os, jude os judeus, uhum. né, os cristãos, a religião, e nós somos... O... Então, a religião sempre foi um motivo de conflito, de guerra, de problemas entre eles, nesses países que dividiram, era basicamente problemas religiosos, né, que os governantes queriam impor as uhum. suas religiões. Uhum. Então a gente tem essas duas esses dois pontos. Um problema que era a falta de lição de casa, uhum. as pessoas não evangelizavam os seus uhum. e nem aqueles que chegavam ficavam mais dentro de si, e a pessoa ia diminuindo, isso aconteceu muito forte na Suíça e na Suécia. Uhum. E depois, porque a mentalidade racionalista começou a colocar, e iluminista, o homem ao é centro, a religião não serve mais para nada, uhum. e começou a colocar para fora e as cruzadas e todas essas coisas. E aí hoje nós temos as Américas uhum. que são fortes no evangelismo uhum. Uhum. e nas religiões protestantes, cristãs, e a Europa que está. É, é um desafio, né? É, é se dito muito, por exemplo. É bem comum ouvir dentro do movimento missionário, hoje nem tanto mais, mas há 10 anos atrás, de que, por exemplo, o Brasil era um grande celeiro missionário, que a América Latina é um grande celeiro missionário. Eu concordo que a gente manda muito missionário, mas proporcionalmente a gente, a gente sinceramente, quase não faz nada. Só para vocês terem ideia. Sabe quantos presbiterianos nós somos no Brasil hoje? Mais ou menos. Esses dados devem ser do próprio, próximo Supremo atualizados. Mas nós somos. Quase um milhão de presbiterianos no Brasil hoje. Sabe quantos missionários a gente tem, pela nossa agência, envolvidos em campos missionários transculturais? 150. E nisso conta esposa, filho. Né? Tem um amigo nosso, Raimundo, que foi para Albânia, que disse que só ele, 5%, aumentou o quadro missionário. Que ele tem quatro filhos, e transplantou a igreja. Sendo sincero, a gente tem muito o que fazer? tem. Eu, eu, eu lembro o Agripino, O disse: a nunca fez tanto. Mas temos muito que fazer, não temos? E na Europa tem uma coisa interessante historicamente: que eles não saíram da Europa pelo anseio evangelístico deles, eles saíram pela perseguição. Os Estados Unidos, a Nova Inglaterra, tudo, foi porque Napoleão veio varrendo tudo, eles tiveram que sair, e eles levaram a fé deles, né, protestantes, foram poucas as iniciativas em termos evangelísticos. A própria iniciativa da, da, de Guanabara, França Antártica, que a gente tem aqui, foi um, não, não foi inicialmente por zelo evangelístico. Né? Eles levavam a fé com eles, mas foram motivos de perseguição. E concordo com você, nós temos que, e aí eu, eu acho que é uma falta, às vezes, de compreensão bíblica. Eu preciso trabalhar com os confins da terra e com o outro lado da rua ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Porque, senão, a igreja brasileira, daqui a 20 anos, 30 anos, vai estar tá carente de missionários, tanto quanto a Europa está. Porque a gente vai caindo, vai caindo, vai ruindo. Concordo com você, a gente precisa ter um olho para cá. Essa última parte, e a gente encerra, essa parte é mais rápida, que é o que a gente tem feito. Que eu já falei um dado chocante do 1 milhão para 150. Mas vamos lá. Em 2002 é criada a PMT Agência Prestarial de Missões Transculturais. É Fernando faz parte da Assembleia da PMT. É, antes da PMT existia a Obra Missionária Transcultural no IPB? Sim, Junta de Missões Estrangeiras. Mas era algo bem pequeno até então. A PMT vem para abrir um pouco mais a visão, no sentido de não trabalhar apenas com outras nações, mas com outras culturas dentro da nossa própria nação, como indígenas e outras questões, mas também para alavancar isso. Então, em 2002 foi criada a PMT, nós temos 12 anos, né? de APMT, acho que é, o Delpino chegou a ser secretário-executivo uma época, depois foi o Agripino até hoje, e, e a Assembleia vai mudando a cada Supremo Conselho. Em 2007, foi criada a Base Europa, com o Delpino e com a Rosa, que tem o objetivo do quê? O Delpino planta uma igreja lá em Torrelodones, mas o grande foco do Delpino na Europa é um ministério de base em que sentido? O Delpino tem a função de pastorear os missionários nossos que estão na Europa, é, e ele tem feito isso comigo, com a Kelly, mesmo a gente estando aqui ainda, e criar contatos com vistas a novas parcerias. O Delpino conhece o líder da Igreja Reformada Francesa, da Bélgica, da não sei o quê, porque vai criando laços com objetivos de gente poder enviar mais missionários. Na Europa Ocidental, hoje, nós temos esse quadro oito famílias na Espanha, uma na Inglaterra, uma na Escócia, duas famílias em Portugal, uma família na Itália e em vistas uma família na França, que é o Reverendo Marcos Azevedo lá de Mata da Praia que estava para ir mas teve um probleminha de saúde teve que retardar um pouco isso e na Europa Oriental nós temos duas famílias na Albânia, duas famílias na Romênia na verdade hoje a gente já tem três esse dado está desatualizado que o Ronaldo que é um amigo nosso chegou na Romênia em março é, mas temos mais uma família para ir para a Romênia e aquela e uma família para ir para a Albânia, que é o Helder, que está também cumprindo alguns requisitos. Então, gente, na Europa, é isso que a gente tem feito. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 famílias missionárias no continente europeu. É isso que a gente tem feito enquanto IPB hoje. Mas... É, existem alguns desafios que são complicados para o brasileiro. Principalmente no que, no que tange ao campo transcultural e eu encerro com isso. Gente, o missionário brasileiro, ele é, é, o brasileiro em si ele é extremamente pragmático. Né? Até aqui no Brasil, a gente pensa que a gente vai tá abrir uma igreja hoje e amanhã a gente está com 100 membros batizado organizado. organizados. Acontece isso às vezes em presbitério. Né? O irmão foi plantar a igreja e o presbitério quer que em três anos esteja tudo pronto para ser organizado. E não é assim às vezes. Se aqui não é assim, lá é muito pior. Crescimento lento versus pragmatismo. Sabe quais são as mega igrejas que nós temos na Europa hoje? Igrejas reformadas, sérias, a média de membresia de uma mega igreja na Europa hoje? Chuta. 40 pessoas. A maioria dos nossos trabalhos tem de 20 a 25 pessoas. E trabalhos que tem gente que está há 10 anos, gente. 25, 30 pessoas. É um povo de dura serviço, como diria as Sagradas Escrituras. Então não adianta, por exemplo, hoje eu estou aqui com vocês. Aí vamos dizer que vocês nos enviam lá para o campo. Aí vocês vão querer que em 3 anos eu volte aqui dizendo: olha, gente, temos uma igreja organizada, 100 membros, já estou partindo para a segunda igreja. Deus pode fazer isso? Sim. Mas o normal é isso? Não. A gente brinca com, com o Ronaldo e Dori, né? A gente brinca assim: tem missionário ruim, tem missionário mais ou menos, tem missionário bom, tem missionário muito bom, e tem o um Ronaldo e Dori. Então, o que aconteceu com o Ronaldo foi providência. Tudo concorreu. O que o Ronaldo fez em cinco anos, tem missionário que não faz em cinquenta. O Ronaldo é a prova de que quando Deus quer, Deus faz. Se Deus quiser que daqui a três anos eu volte nessa igreja gente. A gente tem três igrejas plantadas na Romênia, já estamos trabalhando com nativo, discipulando nativo, estamos tentando arrumar seminário para o pessoal lá. Tal. Deus pode fazer isso? Pode. Mas qual é o normal? O normal é um crescimento bem lento. Bem lento. Segunda coisa, intelectualismo versus falta de preparo. Missionário brasileiro normalmente é assim. Me senti vocacionado. Quero estar no campo na outra semana. Só para vocês terem ideia, no meu caso, no da Kelly, olha, quatro, cinco, a gente está no sétimo ano de preparo. Sete anos. Quatro anos de seminário. E é porque eu fiz o seminário e a universidade ao mesmo tempo. Se fosse colocar separado, daria bem mais. Os quatro anos de seminário, um ano de CFM, dois anos de mestrado. Aquele teve os quatro anos de universidade, dois anos de mestrado. E o tempo passa e o tempo passa. Então não é algo simples. Principalmente no continente europeu. Por quê? Porque é um povo extremamente intelectualizado. É um povo que não vai nem querer conversar com você. Às vezes nem é inteligente, mas se acha. Ah não, que é isso, que aquilo. Por exemplo, o francês. Tem algum descendente francês aqui? Não? Tem? Francês, o berço da razão. É, ele ali, já cutucaram um ali. Mas ele vai concordar. A, a França é para ser o berço da razão. Gente, o francês ele é extremamente racionalista. Você vai conversar com ele, ele vai citar filósofo, ele vai estar um monte de coisa. Então a gente precisa se preparar para bem servir no campo. E a terceira, que aí eu volto para a minha frase inicial e encerro: o preconceito versus a realidade no que tange a obra missionária no continente europeu e a igreja brasileira. A igreja brasileira é, de maneira geral, preconceituosa com a obra missionária no continente europeu por falta de conhecimento. Aí pensa que não precisa. O Delpino, de tempos em tempos, recebe uma carta de um irmão no Brasil, com três páginas, dizendo como é que é um absurdo a igreja Presbiteriana do Brasil estar tá investindo dinheiro na obra missionária num continente que já teve tanto, que tem isso, que tem aquilo. Aí o Delpino sempre aumenta, né? Ele disse que de, de, responde com dez vezes mais. Uma pessoa acordar. Gente, o desafio é muito grande. Você pode fazer parte disso orando contribuindo indo quem sabe quem sabe Deus não está vocacionando pessoas dessa igreja para servir no campo transcultural para aqueles que se sentem vocacionados eu digo não tema não tema né? tem gente que às vezes que olha para mim para Kelly Kelly mais do que para mim né que Kelly tem essa carinha eu já disse que ela não é... Não. pergunta a idade dela depois às vezes as irmãzinhas estão saindo da igreja pega a mãozinha dela minha filha você é tão novinha o que é que vai fazer naquele país frio do outro lado do mundo eu digo, gente, eu sou um privilegiado e minha esposa também em servir ao Senhor. Então, se Deus te chama para servir, sirva com alegria. E Deus vai dar o fruto. A Bíblia diz: né? aquele que sai andando e chorando, enquanto semeia, voltará com o júbilo trazendo seus feixes." Temos chorado algumas vezes, o feixe está pesado outras vezes, mas temos convicção de que voltaremos com o júbilo trazendo os feixes que o Senhor tem escolhido naquela nação. Gente, que Deus abençoe. O tempo está tá, tá acabado aqui. Vai, tem outro culto aqui daqui a pouco em inglês, né? Então vocês já sabem. Mas se você tiver alguma dúvida e quiser ainda lá fora, eu tento explicar. Mas obrigado, Pastor Fernando, Conselho da Igreja, os pastores que aqui estão, pela oportunidade de estar aqui com vocês e estimulo você. Pega o nosso cartãozinho lá fora, o nosso papelzinho e manda um e-mail. Porque se você não mandar um e-mail, não tem como eu conversar com você. Agora, se você mandar um e-mail, você vai receber nossas cartas de oração, você vai saber de todos os passos, você vai poder saber como melhor participar do nosso projeto. Que Deus te abençoe, querido. Amém. Muito obrigado, Gabriel. Obrigado, Kelly, por terem vindo. Eu vou chamar vocês dois a virem aqui à frente, eu vou chamar alguns irmãos aqui da igreja a virem aqui para estarmos orando por eles. Alguns podem vir aqui à frente para ficarmos ao redor desse casal e orarmos a Deus. Nós sabemos que Deus tem chamado vocês e sabemos que Deus também haverá de conduzi-los. Vamos orar? Vamos ficar de pé todos? Eu te dou graça, Senhor, por estarmos aqui com os nossos irmãos, por conhecê-los um pouco mais hoje, saber desse fervor, da vocação, da certeza que o Senhor tem colocado no coração da Kelly e do Gabriel, de que o Senhor os quer servindo lá naquela região, naquele país. Pedimos a Deus que a graça transformadora do Senhor os acompanhe, que eles estejam certos cada vez mais de que é a vontade do Senhor que os dirige. E que o tempo deles ali certamente de lutas e desafios seja também de bênçãos. Que vidas que eles vão encontrar, pessoas que eles não conhecem hoje, mas vão conhecer lá, sejam tocadas, transformadas pelo poder da graça do Senhor através da divulgação e da proclamação do evangelho. Que o Senhor abra corações para que a glória do Senhor a Deus se torne evidente e que o Senhor o sustente. Sustente espiritualmente, emocionalmente e materialmente. Nós rogamos ao Senhor essas bênçãos e o fazemos pela fé e também com gratidão. No nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Um domingo para vocês, então. Até mais tarde.